amarra em comer. Ele come qualquer prato, não gosta de escolher. Eu tive uma ideia, uma forma especial. Convidei MC Gringo pra comer lá na central. Lá na central, você come a um real, oi. Lá na central, você vai comer até passar mal. Lá na central, você come a um real. Gringo.